horas e 2 minutos. Vai ligando 33442000. Participa com a gente. Também o nosso WhatsApp 96224545. E é assim, som das praias, tocando o som que você curte. E falando em música boa, vamos, né? Falar em som que a galera curte. Vamos de música. Vamos agora com Ítalo Reno, Hoje Eu Bebo. Olha só. Uma promessa que você me fez me deixou sozinho outra vez. Tô vivendo. Quem tá aí com o coração assim meio doído ou sofrência, né? Hoje Eu Bebo com Ítalo Reno aqui na Rádio Marazu FM, som nas praias, pra você. E o vazio que você deixou